Esse vídeo é especial para você que gosta de comprar coisas para casa e de paraguaiar. Sim, vamos lá para a Cidade do Leste. Vamos ver muita coisa aí para casa, louças. Ai, tem tanta coisa nessa loja. Vocês vão adorar. Oi, coitizada, tudo bom com vocês? Aqui é a Paty para mais um vídeo incrível na nossa fronteira. Sim, vamos lá mais uma vez para o Paraguai. Trago sempre novidades aqui para vocês aí afiarem esse roteiro de compras para quando vocês vierem para cá ou você que mora aqui no entorno. E hoje nós vamos visitar aí o quê? O quê? Casa Hermosa. Ai, que nome é esse? Eu não me lembro desse nome. Bom, muitos de vocês talvez conheçam como Bonita Kim, mas Bonita Kim é o shopping, na verdade, é a galeria. A Casa Hermosa é aquela loja que fica em cima do Bonita Kim ali, né, nos andares superiores. Antigamente a gente chamava aquele shopping ali, né, de Bonita Kim, o shopping do Bonita Kim, e as lojinhas embaixo, e as lojinhas que ficam ali embaixo. Mas enfim, mas agora é lá em cima, né, já faz um bom tempo agora que tá bem destacado o nome, é Casa Hermosa, tá? E são vários andares. Mas, como sempre, né, eu me arrastando pela loja, eu só consegui ficar no primeiro, mas tá um arraso, muita coisa pra casa. Vocês vão adorar, fazia tempo que eu não ia lá, né, então vamos olhar. Deu uma mudada na loja, gente. Assim, na disposição das coisas. Agora essa primeira parte aqui, o primeiro andar, ele tá com cozinha, louças, enfim, assim, casa, né? E é uma das coisas que eu mais gosto aqui da Casa Hermosa, né? Da Bonita Kim. Eu adoro essa parte. Não, vamos começar, né? Porque muita coisa legal. E olha só que lindos esses joguinhos aqui, ó. Eles vêm duas peças, ó, como vocês podem ver nas caixinhas. Vem exatamente como tá aqui, ó. Olha as cores, que lindas. Nossa, muito lindas. Eu adorei esses que são assim... Ai, que forma geométrica é essa? Octagonal, hexágono, pentágono. Tem o redondinho, se você preferir. E tá 6,27, ó. O setezinho, né, com duas... Tem uma maior aqui, ó, também, ó, que são essas daqui, ó, tá, ó, esse é 7,71, também vem duas, ó, olha que lindas que são as cores, muito lindas, né, e tem esse daqui, ó, que eu acho que esse daqui daí é individual, porque não vai caber duas aqui dentro, ó, acho que só vem assim, ó, um de cada um desse daqui, ó, muito lindo também, esse daqui eu não sei quanto que tá, porque... Não tem a plaquinha ali, mas... Ai, tudo muito lindo. Esses daqui é capaz de ser joguinho, ó. Ai, não sei daí quantas peças são, porque não fala aqui, ó. Eu não vou nem mostrar. Ai, olha aqui que lindo esses daqui. Ai, gente, desculpa se alguma coisa, de repente, eu não... Ai, aqui eu já achei, 7,23, ó. Achei que eu não ia saber dizer. Ó, esses também, ó, são de dois, tá? Vocês estão vendo a caixinha ali atrás, ó. Eu amei a rosa, gente. Ai, eu amei, ó. O que vocês acharam? Eu achei linda. Tem a prata também. Olha que bonito. Aquela é tipo um espelhado, assim, né? Branco com espelhado. Não tem, assim, opção. É o que não falta, né? Muito lindo. Aí tem outros joguinhos também, né? Tem muita coisa aqui pra vocês verem. Vocês vão ver muita louça aqui. Ai, tem as canecas, muito lindas. Eu acho que eu vou primeiro, assim, pra louçaria branca aqui, que eu sempre gosto de mostrar essa parte pra vocês. Essas peças aqui eu tô em promoção. Bom, mas eu não achei aqui valor. Vamos vir pra essa parte aqui, ó, que eu digo que eu amo essa parte aqui, ó. Já de vídeos antigos eu dizia, bah, pra comprar a louçaria branca, aquelas louças coringas, sabe, pra você sempre ter em casa... Pra mesclar com tudo e jogar com tudo, é muito bom. Tem algumas que são com dourado, que eu vou mostrar ali. Tem de outras cores também, mas aqui tem muita coisa, ó. Esse é com dourado, por exemplo, ó. Com cristalzinho. Cristal não, né? É tipo um cristalzinho. Uma petisqueira, né? Mas tem muita coisa. Esse daqui é 9,80, por exemplo, ó. É tudo louça, tá, gente? Aqui é tudo louça, essas peças que eu tô mostrando pra vocês. Ó, esses daqui, 2,13. Pratinho assim, eu vou tentar mostrar os mais diferentes. Olha essa aqui, que tudo muito, tem muita coisa assim que é trabalhada, assim, ó. Borboletinho, esse trançadinho, é bem grande, ó. Vou pegar aqui, ó. Cuidado frágil pra tudo que é lado e eu querendo pegar as coisas, né? 5,90. Olha quanto atravessa, né? Olha essas daqui, eu vou tentar tirar aqui pra vocês verem o trabalhado dela. Olha aqui, ó. Estão vendo, né? E tem essa outra aqui, ó, que daí é um. Assim, ó, eu sei que a luz não tá ajudando, mas vou tirar aqui pra... Ai, que eu tô com medo de ficar pegando demais as coisas e quebrar alguma coisa. 4,16.
E aí tem muita opção aqui, ó. Olha só, tem esses em folhagem, assim, como se fosse uma folhagem, canoinha. Olha esse aqui que é em forma de uma... É uma guitarra, gente? É, parece, né? $5, ó. O que vocês acham, uma guitarra? Não sei. É, $5. Aí, aqui que eu falava pra vocês, ó, que tem uns que são com douradinho, assim, ó. Parece que não tá focando. Ah, isso será que não tava focando os outros que eu mostrei pra vocês? R$4,77. Ó, essas daqui, ó, que bonitas, ó. Que daí são assim, ó, quadradinhas, bem úteis pra várias coisas. Esses daqui, ó, vocês vão ter, assim, mais raso. R$3,52. Tem de tamanhos diferentes aqui, ó. E tem os pratos também bem bonitos aqui, ó. Olha esses de bolinha. E eles têm um texturado dentro. Vou tentar fazer assim, ó. Eu acho que daí vocês conseguem ver melhor, ó. Esse é R$6,62. Mas é bem lindo, né? Ó, esse aqui, ó. R$6,23. Aí tem assim, ó, de R$2,68, assim, é tipo de sopinha. Esse mais raso, R$2,68. Mas é tudo com acabamento em dourado, assim, esses diferentes, né? Aí, gente, aí aqui eu nunca comprei esses pratos pra dizer pra vocês, ai, como que é essa, né, o douradinho, de durabilidade e tudo. Eu não posso dizer pra vocês, nunca ninguém me contou, assim. 3,18 de vocês, até se alguém de vocês já comprou, pode contar aqui pro pessoal. Olha que bonita, né, essa peça, né? Acho que é legal, né, vocês compartilharem entre vocês também as experiências de vocês, né? Olha as panelinhas, gente, R$2,92, ó. Tem de várias cores, ó, tem amarelinha. Mais peças ali, eu não vou ficar muito assim, só porque tem muita loja, é muito grande aqui, gente, tem muita coisa. Então, se eu for ficar mostrando tudo, vai ficar muito longo pra variar, R$3,16. Mas aí vocês viram como tem muita coisa, né? As panelas, só. R$92. Eu acho que é o jogo, né? Parece que é o jogo, ó. Bem bonita, né? Olha só. O que vocês acharam? Olha que bonita aquela ali, ó. Eu vou mostrar o cabinho mais de perto pra vocês. Eu achei bem bonitas. Será que vem tudo isso, gente? Eu acho, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 peças. Aí, acho que é tudo isso aqui, gente. Os faqueiros, esses que eu volta e meia eu mostro pra vocês, né? Ah, esse conjuntinho também eu já mostrei pra vocês. Eu acho ele lindo demais. Tem algumas lojas que vendem aqui. Tem assim, esse ali é R$20,73. Daí esse aqui eu não sei quanto que é. Não tem a plaquinha aqui. Ó, essas pecinhas super úteis pra cozinha, né? Tem de 71 centavos, tem de 1,70, tem bacia grande ali, ó, de 1,70, 1,56, ó. Nossa, isso aqui é muito bom pra você que tá montando casa. Volta e meia tem gente que tá vindo morar pra cá, que me pede dicas, né? Ah, onde comprar, ou gosta de ver nos vídeos. Ó, 2,43 essa baciona bem grande aqui, muito boa, né? Pra, sei lá, lavar salada, guardar coisas. Olha que bonitinho isso aqui, gente. Eu acho que é pra fazer tipo ovinho frito, não? R$13,63, eu achei muito bonita. O cabo dela é de madeira, ó. Olha esse outro aqui, ó. Esse aqui eu não tenho o valor pra falar pra vocês, mas eu vou mostrar igual, porque eu achei bem bonito. Olha esse aqui, gente. Ai, desculpa, gente, eu não tenho o valor pra falar pra vocês. Mas como é muito lindo, eu tenho que mostrar. É que aqui não é nas plaquinhas mesmo. Se não tiver ali, eu acho que não vai ter mesmo. Essa panela de pressão, eu não vou conseguir dizer pra vocês quantos litros ela é, mas ela, como vocês podem ver aqui na minha mão, pegando, ela é bem grande, ó. Tá R$68,15. Essa marca aqui, ó, eu não sei dizer pra vocês, ó. Quanfa, quanfa, mas é chinesa aqui que a gente vê, né? Mas olha só aqui como que você vê o acabamento, tudo. Olha que bonito. Eu não sei, eu acho que parece bem interessante. Não sei o que vocês pensam, né? Ah, e tem uma aqui que eu vou conseguir falar o valor, ó. Essa aqui é R$27,26. Olha que coisa mais linda. Gente, é nesse acabamento que eu mostrei pra vocês. Eu achei linda demais.
Pena que eu não consigo dizer os centímetros, né, de diâmetro, mas é daquelas bem grandes, tá? Eu não vou me demorar demais aqui nessa parte aqui, apesar que eu sei que vocês gostam muito de ver essa parte quando eu mostro. Ó, tem umas de 5 dólares aqui, mas são essas bem simples, tá? Ó, bem simplesinha, tá? Fica difícil assim quando eu não consigo falar os valores, só mostrando assim, ou eu mostro e não consigo falar muito tamanhos ou volume, né? Ó, pra fazer café. Isso aqui acho que também é daqueles que faz o café por baixo, né? Não é que põe o café aqui e sobe? Será que é daquela? Tipo, expresso meio... É pra 6 xícaras esse aqui, ó. Eu acho que é daquelas lá. Tipo, que nem se fosse o moca, apesar que não é no formato do moca, né? Mas me dá a impressão que vai ser a mesma coisa. Ó, a mantegueira aqui, de 13,50. E tem assim, ó, 11,60. Olha que legal esse aqui, que daí vem uma madeirinha embaixo. Esse aqui é R$8,90. O que que é esse aqui? Ai, como se fosse uma marmitinha, gente. Olha só. Olha que legal isso aqui. E dá pra, sei lá, pegar vários pra guardar as coisas. Tem fruteirinha. Como eu disse, é tanta coisa. Gente, eu tô em um andar. E eu tô pulando coisas, né? Gente, tô pulando cestinhas, ó, da organização. Tô vendo os valores aí, né? Tem de 4 e pouco, 3 e pouco. É que o tamanho é diferente. Parece que é o mesmo tamanho, né? Mas essa aqui é mais larga, ó. Essa aqui é mais baixinha. Acho que eu tenho... Não sei se a altura é diferente, mas ela é mais fina. Outras cores. Olha que bonitinhas essas formas. Bem bonitinhas, né? Elas são em formato, assim, de bichinhos. Essas daqui, de ursinho, ó. E elas custam R$5,50. Tem essas aqui de bola também, ó. Aqui, ó. Eu nem vou passar nessa parte desses potes, coisas mais simples. Mas... Né? Quem gosta dessas coisas de casa vai gostar, assim, de ver, assim. Ó, essa aqui é de organização, tipo, pra geladeira, né? Eu acredito, né? 5,06 dólares, ó. Tem assim, ó, que é grande, assim, ó, com divisões dentro. É de geladeira, né? O que que vocês acham, gente? Ó, ele vem com uma coisinha pra segurar. Será que é pra organizar outras coisas em casa? Dá pra pôr no banheiro também, né? Eu acho que é para banheiro, na verdade, né? Para bancada. É 11,63. Eu acho que eu tô confundindo com aqueles da geladeira que é para escorrer. Ó, esse é, ó. Esse é de geladeira, ó. Tô até falando aqui, ó. Ele não tá falando, ele tá mostrando. Ele não tá conversando comigo, gente. Eu não tô ouvindo vozes. Ó, Deerbox. Estão vendo ali, né? E aí ele vem essa coisinha aqui, ó. Não sei para que serve, mas eu acho, adorei esse aí. R$9,74, principalmente porque ele conversou comigo. Daí eu já gostei mais. Ai, olha só. Tudo tem essa coisinha aqui de pegar, né? Tudo não, mentira, nem todos, mas alguns tem. R$7,69 isso aqui. O que vocês acham de talher? Eu gostei disso aqui, eu ia passar isso aqui, mas eu achei bem legal. Olha os cestos, eu amei. O que vocês acharam desse de gatinhos? É de cesto de... Gente, vocês não vão ter que levar assim, tá? Ele vai assim, ó, tá? É fácil vocês carregarem. Ó, tem de 3,56. É, o do gato, claro que o do gatinho é mais, né? 5,12. Claro que eu tenho que amar o mais. Tem de vaquinha, ó. 3,56. Vários. Ai, tem de coraçãozinho, ó. Flamingo. Ai, tem esse aqui de leiteirinho. Eu sempre tenho gostado dos mais trambaliquinho, né? 3,90 isso. Os mais... Ai, tem outro ali de bichinho. Por que que eu sou assim? Não, mas às vezes até o quarto da tua criança, né? No caso, a criança que habita em mim já gostou desse aqui. Esse aqui também é bonito, ó. Tipo, você que é mais séria, né? Pode gostar desses daqui, mais séria. Ai, ai. Ó, mais. Ó. Ai, olha só. Quantos! Muitos. Eu adorei, gente. E daí eu não vou parar aqui e mostrar, né? Mentirosa que eu sou, que toda hora eu fico falando isso e paro. Olha esses potes que bonitos. Falei que eu não ia parar. R$9,73, será que é o conjunto, gente? Ah, eu achei bom. Esse aqui, ó, R$5,65. Ai, não vai parar mostrar. Gente, mas eu não me aguento. Mas eu não quero ficar mostrando pote pra vocês. O que será que é isso aqui? Porque ele vai pra baixo. Será que é um pinico? Não. Pinico, não, as coisas de cozinha? Não, acho que não, né? Eu acho que não. Tem mais. É que tem acesso de roupa suja. Por que que não pode ser? Tá, daí eu não vou ficar mostrando essas coisas mais. Juro pra vocês, eu parar. Mas tem mais coisas dessas de vedação, assim. Gente,
É todas as peças, ó. 13,63, 10 peças. Legal quando vem escrito aqui, que daí eu consigo ver. Esse aqui é 6 peças. Que eu acho que aqui eles não colocaram. É que aqui 10, gente, por causa da tampa, tá? Eles estão falando a tampa. Eu acho que aqui eles não colocaram a tampa. Eu acho que eles se enganaram aqui, porque todos eles colocam. Olha esse aqui, ó, 32,61. Vem todas essas peças aqui, ó, e tem umas bem grandes, olha só. Pessoa que não ia mostrar mais isso. Araras, como é que tu vai levar a tua charrete da Moranguinho? É sempre tão importante eu trazer a tua charrete da Moranguinho, se for possível, né? Essa aqui é R$12,96. Olha aqui aquela escura, né? Olha o quadro. Tem quadros aqui, acho que eles ainda têm quadros para vender. Olha isso aqui. Tá focando? Foca, foca, foca. R$4,14 isso aqui. Tem umas panelas que eu não mostrei. Ah, é. Sabia que tinha. Ai, olha! Gente, eu nem vou conseguir chegar nos outros andares, né? Vocês estão percebendo, né? Não vou conseguir. Vai ter que ficar para outro vídeo. Os andares de cima. E tem tanta coisa aqui, gente. Tanta coisa. Esse aqui é. Ó, essa aqui é R$6,86, ó. Que é uma panelinha bem mimosa, olha só. Gente, muito lindo. E daí você pode fazer composezinho, ó. Essa é R$5,39. Dá pra fazer várias coisinhas. Tem com buquinha, ó. E tem uma outra cor aqui, ó, também, ó. Tem essa aqui, ó. Daí essa aqui também, ó. Tem outras peças. Acho que os preços dessa estão pro lado de lá. Ah, isso aqui é aquele de 12 peças. Vamos ver. R$175,49. Vamos ver se vocês contam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá faltando. Tá faltando peça. Cadê mais? Ah, será que o suspensório é ódio? Será que isso aqui também? Ó, porque parece com aquela ali. Não, não sei qual, mas são várias peças. 12 peças, gente. Não sei quais são as outras. Mas são várias peças. Essas daqui vocês já sabem que fazem. Ui, que fazem parte, viu? Por isso que eu tento não ficar mexendo demais, ó. Esse aqui também, ó. R$175,49. Aí vem essa. Aí que vem a. 1, 2, 3, 4. Aí olha a panela grandona. Daí aquela que eu mostrei do lado de lá pra vocês. Olha a altura dessa panela, gente. Muito grande. Vou ter que ir lá do outro lado. Vou ter que ir lá do outro lado. Essa aqui, ó. Que eu tinha. Não, essa aqui é daquela lá. E a rosa. A rosa eu vou conseguir mostrar pra vocês, ó. Que legal. A rosa. Acho que vai ter o valor do lado de lá. Tem que ficar fazendo estripulia aqui. É uma maratona, gente. Ai, eu amei a rosa, gente. 151,11. Olha que bonitinha. Olha o panelão. Olha aqui. Teus olhinhos, né? Mas sabe que eu gostei mais até dessa aqui? Eu achei mais bonito esse acabamento aqui do que o da rosa. Olha essa aqui, ó. Acho que essa aqui é a mesma que eu mostrei do outro lado, né? Não sei se ela não é mais alta, 35. Tem de 27, ó, mais baixa. É, a que eu tinha mostrado era mais baixa, ó. 27. Tem muita gente, ó. 107,69. 5 peças. Às vezes eles botam 5, às vezes eles botam o dobro, né? Mas é com as tampas, né, gente? Óbvio. Ah, esse daqui vem escrito os centímetros, ó. Eu não gostei de ser escrito aqui, ó. Ele não sai, gente. Vem escrito. 24 centímetros, 16 centímetros. Mas enfim, pelo menos, ó, tem panela, inclusive, bem alta. Boa pra fazer arroz, pra família inteira, quando vem um monte de gente, ou quando vem pouca, quando vem pouquinha. Tem bastante. Gente, olha essa daqui. Eu acho que essa aqui é só. Ai, que ruim que aqui. Mas são várias. Uma maiorzinha que a outra. 36,51. Essa aqui. Não sei. Olha só essa daqui. Ai, gente, que bonitinha essa daqui. Mas também, ó, você vê que é um material mais simples. Não tem aquele revestimento de dentro. Olha isso aqui, gente, que bonita. Olha o cabo. Nossa, achei lindo. Só que, não sei, aqui parece que. Ai, olha. 20,81. Vocês lembram essas decoração que eu mostrava pra vocês? Ela ficava lá no último andar antigamente. Olha só, não sei se tá lá ainda. E aqui é só um mostruário. Eu amei isso aqui. Você pode colocar alguma coisa ali em cima. Tem uns que não tem o valor. Olha esse relógio. US$61,71. Eu amei. Olha. Quem que vai querer? Lembra quem? Lembra quem? Teu avô, advogado. Ó, uma ampulha. Olha!
A ampulheta. Ai, que linda essa ampulheta. Mas como é que ela gira e fica daí? Eu acho que tu tem que ficar segurando um pouquinho e... Nossa, ah, daí ficou, ó. Gente, olha que legal. R$27,96. Isso aqui é legal de presente, né? Olha essa árvore. Ai, que linda essa árvore. Gente, olha isso. Que... Olha o meu mão aqui. Olha. Gente, olha só. Gente, achei lindo. Ai, esses homens subindo aqui, ó. Que coisa mais linda. Umas peças diferentes aqui, ó, que eu nunca vi em lugar nenhum. Aqueles ali eu não falei o valor porque eu não tenho escrito ali, ó, os espelhos com LED. Isso aqui, nossa, estão usando bastante. Estão vendo o couro lá, vem a tira com o... A tira como se fosse um cinto mesmo, né? R$192,60. Super na moda isso aí, né? Esse aqui é outro, tá? R$176,40. Olha que legal isso aqui, ó. É um 6 fish pops para você fazer tubarão, peixinho, baleia. São vários bichinhos, ó. Aqui fica o pezinho do mergulhador, a baleia. Daí, ó, lá dentro vai ficar um molde, ó. São moldes, ó. Olha, funciona assim. E daí ele vai sair, tu vai tirar aqui e vai sair aquilo que tu quiser fazer. Tu pode fazer pirulito, tu pode fazer picolé. Ele fala que tu pode fazer de chocolate, pode fazer de gelo, né? O que você quiser. Achei muito legal. R$8,90 isso aí. Olha uma máscara que eu nunca vi. Nunca vi. LED Lume Mask. É uma máscara facial pro rosto. Eu não tenho o valor dela aqui pra falar pra vocês. Mas olha que legal, ó. Light Therapy Mask Sheet. Você bota no rosto, olha aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Não, você deixa 5 minutos com a luz ligada, fazendo efeito. E quando desliga, ela vai brilhar na tua cara. Não sei, LED sheet, coaxil, alguma coisa. Ela tem todo um efeito tecnológico aquático. Não, aquático não, é que é todo luminoso, não sei. Olha que bonitinhos. Pra prender o cabelo e ficar os coisinhas aqui, ó. Bonitinhos, né? Tem assim, ó, também, ó, com brilhinho. Tem toda uma parte que eu não passei aqui, que ainda é aqui no piso inferior, né? Essas aqui das canecas. Eu vou só passar aqui pra vocês darem uma olhada, assim, verem o que que tem. Umas canecas bem lindas aqui, ó, R$5,36. Tem mais canecas aqui e eu que não queria deixar passar reto, porque tem umas tão bonitas. Olha que grandona. Tem em branquinha também ela, eu achei bem bonita, ó. Vocês sabem que eu adoro caneca, né? Eu paro um pouco de mostrar às vezes pra vocês, mas... Até esses dias vocês falaram, ai, pode voltar a mostrar. Então vou mostrar um pouquinho, fazia tempo que eu não mostrava, esses dias eu mostrei. Então, mostrar um pouquinho de novo, ó. Que legal, essas que a tromba é o coisinha de pegar, né? Bem lindas, ó. Olha só essas daqui pra você colocar condimentos, ó. R$17,80. Tem mais aqui, ó. De petisco, petisqueiras. Aí eu vou dar uma passada aqui pra vocês verem que tem mais coisas de cozinha aqui que eu não mostrei, ó. A parte de facas, conjuntos de faca, ó. Faca e tesoura. 10,22. Tem toda essa parte de tábuas aqui, ó. Olha quanto tábuas. Acho que essas daqui são aquelas de bambu, né? Ó, aqui de panela, ó. Bonitinha essa daqui. Aqui eu também, ó, descanso de panela. Ó, os porta-copos. R$5,30. Ó, para queijos. R$10,22. Olha que bonitinho. Eu adorei esse aqui porque ele é todo colorido, mas são cores neutras. Porque a gente vê esses daqui, às vezes, todo colorido e daí fica aquela coisa. Mas assim, né? Às vezes a pessoa não quer uma coisa muito. Acha que fica mais infantil, enfim. E esse aqui fica bonito, né? Bem elegante, assim. R$12,41. Esse aqui tem menorzinho também, ó. Esses talheres fazia um tempo que eu não vi, ó. Não mostrava pra vocês. E mais um mundaréu aqui de utensílios de cozinha, ó. Coisas de R$1,27, R$1,20, R$1,98, ó. $1. Tem de vários valores. O que é isso aqui? Ah, é de tirar a gema do... Eu acho muito legal isso aqui, gente, ó. É de separar a gema do ovo, ó. E é em formato de galinha, muito legal. R$1,83. Aí, muita coisa aqui, ó.
abaixo de $1 até abaixo de $2. Aí os saqueiros, aqueles que eu mostrei ali pra vocês, eles estão aqui, ó. Tem R$16,80. Esse aqui que é transparente, ó. É, todos são, na verdade, transparentes essa parte, né? Mas o cabo é uma madeirinha, R$16,80. E esse aqui é R$17,28, com o cabo preto. Igual esse daqui, né? O mesmo número de peças. Aí esse aqui é R$16,32. Parece que ele vem menos peças, eu tenho impressão aqui. Esse aqui que eu tinha mostrado ali pra vocês, ó, é R$16,80. É o mesmo que ele que eu mostrei, lembra o primeiro ali? Eu acho muito lindo. Ele vem muitos utensílios dentro, gente. Tem vários. Acho muito lindo esse kit. E esse aqui também é um que eu acho que já apareceu no canal, que eu tenho visto pelo Paraguai em algumas lojas, que eu acho muito legal. Que vem assim, ó, esse coisinho aqui, ó, de pôr a faca, ó. Olha só como que ele é. Tá vendo aqui? Eu acho muito massa isso aqui. Legal, não tem o valor ali, mas ah, eu acho muito legal. E aí tem muito mais coisas aqui, ó, de cozinha pra vocês verem. Kitzinhos de banheiro. Olha que legal essa coisinha pra banho. Diferente, né? Ó, umas coisinhas de banho diferentes aqui. Tem uns de $2. Ah, pra você colocar no banheiro. $3,74. $3,26. Tem esses menorzinhos também, ó. Adoro essas partes assim, gente. Eu adoro comprar essas coisinhas assim. Olha isso aqui. O que vocês acham que é isso aqui? Vocês têm ideia? Quero que vocês me digam, gente. Ó, esses daqui são de pendurar escova de dente, tá? Já mostrei desse pra vocês, inclusive, ó. Vocês grudam isso aqui, ó, no, na parede, né? E aí o vovô e a vovó, aí você coloca a escovinha ali. Eu acho bem bonitinho. Cortador de pizza em formato de bici. É R$6,60 esse daqui. Isso aqui, o que será que é? Toothpick dispenser. Gente, toothpick dispenser. Ai, pra colocar palito de dente. Que legal. R$5,10. Olha só. E esse aqui, R$35,10. Ai, é pra porta, ó. Pra você segurar a porta. Nossa, mas carinho, né? Deve funcionar. Que é uma maravilha. Nunca mais a porta sai do lugar, gente. Aí, só pra vocês saberem, muitas garrafas aqui. E agora que eu olhei aqui o vídeo e eu me dei conta que tá 1 milhão de minutos. Já extrapolou o meu tempo. Faz tempo, então eu vou ter que parar o vídeo. E eu quero muito voltar, porque esse é o primeiro piso, gente. E tem muito mais nessa loja. Então, se vocês quiserem ver mais, vocês me digam. É, tem muita coisa legal aqui. Eu tava com saudade de vir aqui. Se vocês curtiram, vocês já sabem o que vocês têm que fazer, né? Por favor, né? Deem aquela curtidinha no vídeo. $18, ó. Eu não consigo parar de mostrar as coisas. É sempre assim, né? A gente tem dificuldade de finalizar os vídeos. Mas deixa os seus comentários, gente. Eu adoro ver. Eu sei que eu tô demorando cada vez mais pra responder. Mas como eu digo, eu sempre leio, né? E chega uma hora eu pego e respondo tudo, tá? Legal, né? É, gente, essa é a Casa Hermosa. Bonita aqui, em vários andares, tem mais andares. Quero voltar lá para mostrar o restante para vocês. Espero que vocês tenham curtido, né? Se você curtiu, você já sabe, faz aquela manifestação aí, né, nos botõezinhos. E é isso, gente. Vocês sabem que a Bonita aqui, eles têm... A Bonita aqui, eles têm... É que assim, ó, a Bonita aqui é a galeria ali, né? E eles são... Que eu saiba, eles são os donos dessa loja ali, né? Eles são os donos desses andares superiores. Eles alugam aquelas lojinhas lá embaixo, né? Os espaços para as lojinhas lá embaixo. E eles são os donos dessa parte superior. E eles também têm a loja lá no Shopping Paris, né? Tanto que se vocês olharem os produtos ali, vocês vão reconhecer vários deles num cantinho lá do Paris, que eu já contei em outros vídeos aqui, qual que é? Que é a Avenida Rodeio. A Avenida Rodeio são várias lojas, várias áreas, todas pertencentes ao mesmo grupo. Bonito aqui, e se vocês olharem, um monte de coisa que tem lá, vocês vão encontrar na Casa Hermosa, é o mesmo grupo. Bom, gente, então é isso, vou esperar vocês no próximo vídeo. Se você não sabe onde fica a Bonita Kim, sempre tem informações de como chegar na loja aqui embaixo no box da descrição. Às vezes eu deixo no mapa aqui, mas sempre vai ter aqui no box da descrição, tá bom? Espero no próximo vídeo, um beijo, tchau, tchau!